Que foi isso? Eu bati em você, Marcelo! Você brincou, você parou no meio da rua, cara! Explodiu o carro. Ele parou, ele fez... Não! O seu carro brecou pra mim, cara! Mas ficou parado pra mim, ficou parado no meio da rua, assim, e deu uma cacetada. Tava no meu corpo, vê se eu tenho corpo. Não tenho, filho. Vê se eu tenho corpo. Não. Que merda, o cara fica...